Olá, sejam todos bem-vindos. Trago para vocês os 5 do 7, todas as lives de hoje. Vamos para as primeiras lives de hoje. Caso falte alguma, deixe aqui no comentário. Começando a primeira live às 16 horas com Samba Harmonia. Às 16 horas, grande encontro com Elba Ramalho, Aceu Valência e Geraldo Azevedo. Às 16 horas, tem o Arraiá TBT com Ouro Santos e Vitor Santos. Às 16h30, tem Fernando e Sorocaba. Às 17 horas, Paula Fernandes. E às 17h30, Psirico. Às 20 horas, Breno e Caio César. Essas são todas as lives de hoje. Caso falte alguma, deixe aqui no comentário. Inscreva-se no nosso canal, deixe o like e não perca os próximos conteúdos.